Futebol americano é isso. Bem-vindo ao meu mundo, moçada. Hoje eu vou fazer o tryout do Curitiba Crocodiles. No tryout eles vão escolher novos jogadores para treinar no time. Os testes são realizados em duas fases. Primeira fase é mais a parte física. Após isso o atleta tem um estímulo técnico aqui mesmo, com drills por posição, né? Então cada posição que o atleta escolheu. E na segunda fase já o atleta já está treinando junto com a equipe com os equipamentos. Feito isso a gente avalia novamente e na terceira fase sim o candidato é aprovado ou não. A planilha está chegando, eu vou pedir para vocês fazerem inscrições, onde vocês vão pagar a taxa de matrícula, vão receber um número de candidato e vão tirar foto, tá? Para nossa documentação, para dar sequência, né, no resultado de vocês. Desejo a todos uma boa sorte. 8, 9, 10, 2, 3, 4, 5, 6. Para mais um vídeo desse estilo, meta de likes, 5 mil. Futebol americano não é qualquer esporte, é um esporte que exige muito físico de vocês. Se você não está preparado, você não vai aguentar. O equipamento, em média, pesa 5 quilos. Ou seja, o corpo de vocês tem que estar preparado para enfrentar esse esporte. Então, vamos lá? Prepara! Foi! Volta! 3, 4! Vou apitar, no chão, voltou, forte, ok? Prepara! Foi! Manda, o corpo executa. Chega uma hora que você tem que trabalhar mais a tua mente do que o teu corpo. Próximo, começando o teste agora, vocês terão um tempo para dar essa meia volta no parque. Eles falaram que tem que dar uma volta de 10 minutos no parque. Se não conseguir, já tá eliminado. Muito cansado, mas todo mundo conseguiu fazer em 10 minutos, acho. Cheguei junto com mais dois, agora intervalinho para beber água, depois ele vai separar por posição. A gente vai mudar vocês de posição para ver o que vocês podem render de melhor no time. Geladinho, hein? Então você vai fazer isso, faz lá mais três seguidas e ó, o mais rápido possível em um minuto, ok? Mano, a gente vai ter que fazer quantas flexões a gente conseguir em um minuto, abdominal também. Segundos! 5, 4, 3, 2, 1! Cansamos demais, todo mundo, ainda mais quando fala 10 segundos, todo mundo sai no galeto. Em um minuto eu fiz 53. Vai fazer o máximo possível em um minuto. Colocou o joelho no chão ou bateu o peito, parou. Acabando, força! Descansa em cima, descansa, descansa em cima, descansa em cima. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Boa, boa, boa. Até o final. Uma hora que não dá mais pra fazer, você não sai de jeito nenhum. Eles continuam botando pressão, mas isso é bom. Descansou um pouco, agora eles vão separar por posição pra gente jogar. Todo jogo ninguém anda, todo mundo corre. Vocês querem caminhar, querem descansar, é lá fora. Aqui dentro vocês estão pra correr, pra dar o máximo, tá ok? Ok? Confio em vocês, tô gostando da qualidade. Pra iniciar a posição inicial de wide receiver. Treinamento não para aqui, agora é a hora que eles estão treinando com bola e estão testando cada um o que sabe melhor fazer. Vão ter agora 2 minutos para vocês tomarem água e a gente fazer drills conjunto. Ataque contra defesa, vamos ver como vocês se saem um contra o outro. Eu tentei para running back, para wide receiver. O primeiro trabalho é one-on-one, que é ataque fazendo rota, o quarterback vai lançar para vocês e a secundária vai estar marcando, tá? O teu objetivo que está com a bola é passar a linha e marcar o touchdown e o defensor não pode deixar que isso aconteça. Vai,
Boa, boa, boa! Primeiramente, palmas pra vocês. Se jogaram na grama, levaram pancada. Amanhã vão estar tudo dolorido. Bem-vindo ao meu mundo, moçada. Futebol americano é isso. Quer ter intensidade, quer entrar pro Crocodiles, moçada? Isso tem que ser normal na sua vida. Até quinta-feira dessa semana a gente anuncia os aprovados. Uma, três! Bravo! Boa, moçada! Muito massa, finalizamos aqui o tryout. Galera, tudo incentivando. Mano, deixa seu gostei, seu like. Se você gostou também, se inscreve no canal e aperta o sininho. Até a próxima aí, fui!